Tel Aviv, um beijo no seu coração. Vocês da TV Bahia não estão entendendo o que é isso aqui, mas eu queria explicar para todos vocês. Pela primeira vez na vida vocês estão vendo um bloco evangélico. Sim, mas cadê os participantes? Eles estão pelos becos, pelos lados, evangelizando, falando desse amor e transbordando amor na vida de todas as pessoas. O nosso intuito do carnaval é passar pelo carnaval e transbordar paz, amor e harmonia. Essa nossa visão é tirar das igrejas, trazer para a avenida e dizer assim: Deus abençoe a cada um de vocês. Tem 13 anos que eu entreguei a minha vida ao Senhor Jesus e que a minha vida mudou. Eu que fui nascido e criado em cima de trio elétrico, hoje eu posso dizer, nós temos o maior trio do mundo. Grave aí: Pai, Filho e Espírito Santo. Diga comigo embaixo.